Fala pessoal, bacana? Vamos lá, ó, vamos trocar mais uma bomba d'água aqui, ó. Dessa vez um GM. A maioria dos carros que dá pau é GM, né? Não sei porque aqui entra muito na oficina, ó. Mas ó a bomba d'água. Ó a folga que tem aqui, ó. Barulho ensurdecedor. Lá dentro o cliente nem suportava o barulho mais. A gente leva a entender aqui, ó, que o problema é até no motor. Quase que eu arranco o cárter aqui, achando que era a parte de baixo do motor batendo, ó. Mas ó, a bomba d'água estourou totalmente, ó. Ó o ruído e o eixo todo solto.